Molecão criado com a avó. Exatamente, acho que você frisou bem, vimos de uma derrota, coisa que até então no meu comando não havia acontecido. Então tivemos um gostinho amargo no sábado passado, serviu para nos abrir os olhos, né? Mostrando que se a gente não jogar com a mesma pegada, com a mesma dedicação, qualquer seja o adversário, a gente pode ser surpreendido, foi o que aconteceu. Então hoje pegamos um adversário qualificado para disputar título e ficou para trás, provavelmente com o risco de nem classificar, que é o Desportivo. É um clube que tem um investimento muito grande, é um time que consegue tirar jogadores dos clubes grandes, ao contrário dos grandes tirarem deles. Então a gente sabe o trabalho que é feito lá e nós conseguimos eliminar esse adversário, vencendo as duas partidas contra esse Desportivo. Então agora já poder pensar na próxima fase, com o pezinho no chão, com a mesma humildade, com a mesma dedicação que foi o jogo hoje, para que a gente possa ir um pouco mais além. O Desportivo tem toda essa situação, né? E o Botafogo teve duas vitórias lá na casa deles e aqui também no CT Manuel Leão. Enche ainda mais de moral esse grupo. Exatamente, principalmente no jogo que foi lá que nós conseguimos reverter a tabela. Uma tabela muito mal elaborada, por sinal. Desculpa me falar, mas hoje a nossa equipe, que terminou na primeira fase com a melhor campanha de todos os clubes, estaria definindo fora de casa. Felizmente conseguimos fazer o resultado lá contra o Desportivo para a gente conseguir reverter a tabela. Isso não seria uma tarefa fácil, sim pela competência dos nossos atletas. E agora, como é que fica para esse próximo jogo contra o Diadema? Você, claro, ainda está comemorando essa vitória, mas pretende poupar alguns jogadores ou mantém a mesma sequência? Eu vou estudar direitinho na semana como é que pode ser feito. Temos um saldo muito bom perante ao adversário, que é o Diadema. Se eu não me engano, temos 6 ou 7 gols a mais no saldo. Temos que estudar sim uma situação. O Túlio tomou o terceiro, o Tomás também tomou o terceiro, mas dentro da semana a gente vai procurar a melhor formação para que a gente possa ir forte contra o Diadema e terminar em primeiro lugar. E hoje também teve uma outra alternativa para a equipe, né? Esquema com 3 zagueiros, um meio de campo mais preenchido, né? Você vai testando também outras opções, até porque os outros times também estão estudando bastante o Botafogo. Sim, a partir do momento que você começa a ver e conhecer o adversário que você vai enfrentar, você pode fazer determinadas situações, e hoje não foi diferente. É um time que toca muito bem a bola,
E para a gente marcar essa saída de bola, nós tínhamos que subir o time à frente. Então essa opção, para colocar os três zagueiros e subir com os dois laterais para pegar a saída, né? Com o João e o Eric subindo nos dois zagueiros. Então essa foi a intenção, para tirar um time muito qualificado, um time que não dá chutão, é um time muito difícil de ser marcado. E nós conseguimos marcar. Então a molecada está de parabéns. Para fechar, o Botafogo é hoje um candidato ao título ou tem muito ainda a crescer, a evoluir? Título é uma consequência de vários fatores, não é só dentro de campo que você busca o título, né? A gente sabe que tem várias outras situações que ocorrem fora, né? Então a gente tem que trabalhar para isso, a gente trabalha para fazer o resultado, consequentemente buscando o melhor. Se vir, vai ser excelente.